de pai para filho. Homenagem se faz quando se morre. Eu tô vivo, porra! Solta! Você acha que eu vivo do quê? Uma história muito familiar. Quer dizer então que teu irmão é igual teu pai e o teu filho é igual a você? Como assim? Você tá querendo dizer que meus filhos vão morrer? Série em 6 episódios. Quem é ele, Nilo? Filho do Dr. Anésio. Você fica no bem bom lá em Campinas com a sua família, lavando o dinheiro sujo que seu irmão ganha, tá bom? Respeita o aniversário do meu pai, porra! Te ajuda? A bateria toca, mas eu não sou pago pra animar festinha. Que o João morreu me pedindo perdão, Leonora. O que está acontecendo aqui? Filhos do Carnaval. E vai ser.